A Chevrolet lança no Brasil a S10E71, que se diferencia por um pacote de itens funcionais, para trilhas fora de estrada. E não cai em mentiras automotivas, se estiver procurando um carro usado para comprar. Faça uma consulta veicular no site da empresa Olho no Carro e use nosso cupom MENTIRAS15 para ganhar 15% de desconto em uma consulta veicular. A Z71 vem para ampliar o leque de configurações da S10. Os preços começam em R$ 260.490. Concebida pelos times de desenvolvimento de produto da GM, dos Estados Unidos e do Brasil, a S10E71 possui mais de 20 itens de personalização, como o Santo Antônio, e os estribos em formato tubular, as molduras de proteção dos paralamas, e os pneus all-terrain, que trazem uma tecnologia especial para garantir melhor performance em pisos de baixa aderência. A picape traz a turbina redimensionada, nova calibração do motor 2.8 turbo diesel e da transmissão automática de 6 velocidades. A tração é ajustada por um seletor eletrônico no console central e dispõe do modo 4x4 com reduzida. A S10E71 é ofertada em 4 opções de cores para a carroceria: branco, prata, azul eclipse e cinza topázio. Vem equipada com os itens de segurança, conveniência e conectividade mais valorizados pelo público-alvo, entre eles, 6 airbags, acabamento especial dos bancos e MyLink, com Android Auto e Apple CarPlay. Com a introdução desta nova versão, a S10 Turbo Diesel de cabine dupla passa a ser comercializada em 5 níveis de acabamento: LS, LT, Z71, LTZ e High Country. A dianteira da Z71 se diferencia pelo conjunto ótico, com faróis de máscara negra contornados por LEDs, que ressaltam a esportividade, ao mesmo tempo que agregam um ar mais tecnológico ao veículo. A grade toda escura com o nome Chevrolet em relevo ressalta a força do conjunto. A cor preta aparece também no aplique central do para-choque, na capa dos retrovisores externos, nas rodas de alumínio aro 18, e até em acabamentos na parte traseira, incluindo os letreiros que identificam a configuração do veículo. Tudo isso cria um contraste interessante com a tinta que cobre a carroceria. Na lateral da picape, outro diferencial são as molduras flutuantes nos paralamas, que parecem deixar o veículo mais largo e elevado em relação ao solo. A peça foi originalmente pensada para proteger a lataria, principalmente em trilhas de mata fechada. Há ainda elementos como estribos e o Santo Antônio de estilo tubular, muito comuns em veículos de rally ou voltados para esportes de aventura. Os estribos, além de servirem de degrau para facilitar o embarque à cabine, ajudam a proteger a parte inferior contra o impacto de determinados objetos durante o uso extremo. Já o Santo Antônio estendido permite mais pontos de fixação para diferentes tipos de carga, de uma moto cross até uma barraca de camping. Para receber a grande peça metálica, a caçamba ganhou apoios adicionais. Adesivos contornando a base das portas e do compartimento de carga dão um toque particular, enquanto o nome da versão aparece também nas extremidades laterais, aqui junto com a informação da tração 4x4. As lanternas escurecidas também foram especialmente desenvolvidas para a Z71, que traz ainda a gravata preta, própria de versões especiais da Chevrolet. Esta customização avança também para a cabine. Os apliques centrais do painel, os revestimentos das portas e do console são todos em preto, para contrastar com os detalhes em cinza acetinado, presentes no habitáculo. Já o volante conta com revestimento premium, assim como os bancos. A escolha dos materiais e o desenho das superfícies foram projetados no intuito de facilitar a limpeza depois da aventura. Para dar um charme extra aos assentos de tons escuros, foi utilizada uma técnica de costura inglesa, que deixa os pontos aparentes, ressaltando as linhas brancas e vermelhas. A S10E71 chega em configuração única e muito bem equipada. Destaque para a segurança dos 6 airbags e para a conectividade do MyLink, com Android Auto e Apple CarPlay. Entre os itens de comodidade, aparecem a câmera de ré de alta definição e a direção com assistência elétrica inteligente, que compensa a inclinação da via em longos percursos e reduz trepidações geradas por um eventual desbalanceamento das rodas. A lista inclui ainda vidros laterais com mecanismo de abertura e fechamento por meio da chave, banco traseiro rebatível com porta-objetos e computador de bordo com a função Eco, que auxilia o motorista a conduzir o veículo,
de uma maneira a privilegiar o menor consumo de combustível. Freios ABS com sistema de distribuição de frenagem e controle eletrônico de tração e estabilidade calibrados, também para o uso fora de estrada, completam o pacote dinâmico. Toda a S10 já vem com a motorização mais potente e a arquitetura mais tecnológica. Essa regra vale também para a versão Z71, que conta com o mais alto nível de performance, tanto no uso on-road como no off-road, disponível para esta plataforma. Assim como as outras configurações da S10, a Z71 é igualmente equipada com chassi, suspensão e mecânica reforçadas. Isso significa que vários componentes foram projetados com materiais diferenciados em sua composição para suportar o uso severo que o consumidor costuma enfrentar aqui no país. Os coxins de amortecimento da cabine, por exemplo, foram projetados com rigidez e ângulo de fixação que proporcionam um maior conforto para os ocupantes, tanto do ponto de vista dinâmico quanto acústico. Já a suspensão da S10 foi especialmente desenvolvida e validada para as condições geográficas da nossa região, que conhecemos bem. O nosso cliente valoriza muito uma picape multifuncional, que serve tanto para o trabalho como para o lazer, explica Ricardo Fanuti, diretor-geral da Engenharia de Produtos GM América do Sul. O conjunto propulsor da Z71 é o mesmo das versões mais sofisticadas, contando inclusive com o exclusivo sistema CPA, que reduz os níveis de ruído e vibração. O motor 2.8, turbo diesel, de 200 cavalos e 51 kg de torque, vem com as mesmas evoluções aplicadas recentemente à linha de produtos, como a turbina redimensionada e uma calibração de motor e câmbio, que melhora a resposta da picape em arrancadas e ultrapassagens, tudo isso com excelente eficiência energética. A programação eletrônica é igual ao da versão High Country, por isso, a Z71 apresenta os mesmos números de performance no asfalto, 0 a 100 km por hora em 10,1 segundos, e consumo de combustível de 8,3 km por litro na cidade, e de 10,6 km por litro na estrada, de acordo com o padrão do Inmetro. A Z71 também vem equipada com seletor eletrônico, para ativação da tração 4x4 e da reduzida, além de controle de velocidade para descidas íngremes. O sistema, acionado por um botão no painel, é útil para reduzir escorregamentos em ladeira, com piso de baixa aderência. Mas como o espírito da Z71 é aventureiro, foi desenvolvido um pneu all-terrain específico para o produto. Esse tipo de solução é algo realmente raro no segmento, e foi pensado para otimizar a aderência do veículo em todos os tipos de terreno, com foco especial para a terra. Os pneus da Z71 contam com ombros mais espessos e volumosos, escudos nas laterais para maior proteção, e ainda são fabricados com uma composição de borracha mais resistente. Por isso, cada pneu traz 320 gramas extra de material, em relação ao modelo original do fornecedor. A S10 Z71 começa a chegar às concessionárias Chevrolet do país, entre o fim de outubro e o início de novembro. Olá, meus amigos do YouTube, eu sou a Joyce. Bom, eu e a Mel vamos dar um recadinho bem rápido para vocês. Arrasta sua tela um pouquinho para cima, aqui embaixo vai estar em vermelho escrito inscrever-se. Aperta nesse botão, aproveita e clica no sininho das notificações. Ah, deixe seu like nesse vídeo e até mais. Falou, galera!